Fala aí, amores, tudo bem? Hoje estamos aqui para mais um gameplay do canal. Aê, oi! E o que é isso aqui? Onde eu estou? Vocês sabem onde eu estou? No Minecraft! Ava! Meu Deus do céu, que piada bosta! Desculpem por essa piada bosta. A gente tá aqui no mapa. Eita, eu caí. No mapinha novo que eu estava tentando fazer o que um certo Gustavo César me pediu para fazer a Bat-Ratani. E, gente, sinceramente, eu tentei, tá? Eu tentei, pelo amor de Deus. A Bat-Ratani, ela anda e vai. Ela faz uns círculos, né? Aqui assim, em volta, ela vai pra lá, sobe de novo, faz um círculo. Só que como Minecraft é um jogo quadrado, eu tive que pensar nela de uma forma quadrada. E isso acabou que saiu isso aqui. Isso aqui. Isso aqui! Gente, pelo amor de Deus. Tá meio feio, não tá não? Pra mim, está feio. Cara, está feio. Opa. Espadinha na mão. Vamos quebrar essas aqui. Isso aqui eu só coloquei de marcação mesmo. Deixa eu tirar aqui. Tomar cuidado para não quebrar mais nada aqui. Não queira. Não queira, nossa senhora. O português tá lindo hoje. Ai, ai. Eu acho que eu vou. Destruir. Destruir não. Mentira, eu não vou não. Eu vou colocar os trilhos para ver se melhora um pouco. Porque mesmo não tá parecido com a Bat-Ratani nem aqui, nem no Hopi Hari. É sério. É sério mesmo. Vamos colocar esse trilhinho aqui assim, bonito, porque aqui é a estação, então a gente coloca esse trilho. Aí aqui. Eita, deixa eu ver lá. Eu coloquei um à frente. Deixa eu colocar um aqui. Isso. Aí aqui vem esse aqui, porque senão o carrinho não fica veloz, né? Aqui é um desse. Ó, tá melhorando. Eu acho que tá melhorando, porque pelo amor de Deus, eu tô agoniada de ver uma montanha-russa sem trilho. Sério, tava agoniada. Deixa eu ver aqui. E põe isso aqui, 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 isso aqui. Ó, aqui tem que ser um desse, senão eles não viram. Eu não sei por quê, mano. Aí. Oxi. Coisa esquisita. Tudo bem. Tudo bem, a gente põe o desse aqui mesmo. Vamos continuar aqui. Faz tempo que eu não faço muita coisa com vocês, né? Então tem que fazer aqui. Pelo menos um pouco. Ah, o chão. Vocês veem que eu. Deu muito trabalho fazer esse chão, gente. Porque, ó, é uma mistura de cobblestone, tijolo de pedra com musgo, cascalho e essa pedra com pedregulho com musgo. Foi bem trabalhado esse chão, mano. Foi bem bonito. Eu não quis colocar, tipo, ah, coloca só pedregulho e deixa. Não. Eu quis fazer um chão bonito. E acabou que saiu esse chão aí, ó. Vamos olhar aqui de cima. Olha aí, já deu uma melhorada com os trilhos, pelo amor do Senhor. Aqui, ó. O chão ficou bem bonito. Eu gostei. Eu adoro detalhes. Adoro detalhes. Muitos detalhes. Adoro. Vocês vão ver o que eu fiz lá nos outros também. Eu enchi de detalhe, mano. É bem capaz de eu transformar a Vurang na Mata Atlântica, de tanto detalhe. Mentira, gente, mentira. Eu vou tomar cuidado com a quantidade de detalhes que eu vou colocar. Prometo. Vamos lá. Vamos lá. Aqui. Ah, não! Vai dar parada técnica. Mentira, gente. Weather clear. Pronto. Para de chover. Chega! Oxi, não quero chuva. Acho que a gente já completou. É, completou, ó. Completou aqui os trilhos. Bonito. Tá parecido com uma montanha-russa agora, né? Só não sei se tá parecido com a Bat-Ratani. Aqui só tem o trilho e as grades que tem em volta dela feitas. É, a estação eu ainda vou fazer, a fila eu vou fazer, é tudo cobertinho a fila, tudo bonitinho. A entrada dela é tipo aqui, né? Assim, do lado da grade, não é? Não sei. Não sei, gente. Quando você começa a fazer essas coisas, é aí que você se toca, que você não presta atenção nenhuma aí nos detalhes disso aí mesmo. É, vamos pegar aqui. Argila tingida de azul claro.
Isso aqui é lilás, cara. Isso aqui não é azul claro. Isso aqui não é azul claro. Isso aqui é lilás. Deixa eu ver aqui. Se ficar uma coisa bonita, o que eu duvido. Ai, eu não consigo subir no bloco. Qual foi? Sobe aqui. É, até que esse lilás não ficou tão ruim assim, né? Eu acho que não ficou tão ruim assim. Deixa eu ver. Ai, ai, ai. Qual foi? Ah, sim, aqui. Aí a gente quebra aquele, aí põe esse aqui. Ai, ai, ai. Já falei que eu amo fazer coisa voando? Eu já, né? Ah, mano, tem gente me ligando. Qual foi? Sempre na hora que eu tô gravando, começam a me ligar, começa a pegar fogo. Gente, qual foi? Calma, pelo amor de Deus. É, vamos ver aqui. Aí, gente, depois eu faço a entrada porque não tenho a mínima ideia de como eu vou fazer. E se eu for tentar fazer com vocês agora, vai demorar demais. Eu vou tomar muito tempo do vídeo. Então é isso aí. Vamos deixar para depois. Mas a entradinha acho que vai ser aqui mesmo. Ou não? Ou não sei. É, não sei mesmo, gente. Não sei mesmo. A fila vai ser com a cerca, logicamente, né? Deixa eu ver aqui. Aqui que fica cercas. Vamos ver uma cor de cerca. Acho que eu vou pegar essa cerca clarinha. Eu acho. Vamos ver. Vamos testar. Vamos testar. Vamos testar aqui. Opa! Testa aqui. Olha só. Eu acho que eu vou usar essa cerca clarinha. A entrada dela é nesse negócio, mano. Eu acho que eu fiz merda. Ou não, ou não. Ou não, ou não. Vamos ver aqui. Tira essas cercas aqui, que aqui não é pra ter fila. A fila acaba aqui, ó. Que aqui é a entradinha. Então a fila acaba aqui. E ali era pra ter uma catraca, né? Bonito. Boniteza. A gente coloca uma catraca aqui depois. Daqui pra cá e pra cá. É aqui. Eu acho que é isso. Aí a fila continua pra cá, né? É, tá certinho. Eu só não sei quantos zigue-zague ela tem. Mas tudo bem, a gente faz o que der pra fazer, o que for pra fazer aí, né? Mas vai ficar assim. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu, gente. Eu tô tentando responder a minha irmã no WhatsApp. Ela tá aqui me chamando enquanto eu estou gravando. Muito legal isso. É, muito legal. Muito legal. É, vamos continuar aqui sem interrupções. Eu não lembro como é que é a fila dela direito. Eu sei que é só um monte de zigue-zague e é tudo coberto. Meu Deus, eu vou ter que cobrir tudo. Ai. E a estação também é coberta. Faço a mínima ideia de como eu vou continuar isso, gente. Mas é isso. Essa aqui é a nossa Bati Hatari por enquanto. Por enquanto, tá? Por enquanto. Ela não tem portões. É só isso aqui mesmo. Com a salinha de comando que nem tem cabine. É tudo por fora mesmo. Ai, meu Deus. Amanhã eu não sei. Ai, meu Deus, eu não vou responder mais. Não vou responder mais. Vou continuar aqui com vocês, porque é isso que importa. Deixa eu abrir meu cronômetro de novo, porque senão. Ai, eu abri a calculadora, velho. Nossa, eu sou muito retardada mesmo. Senhor Jesus. Ai, pronto, gente. Agora sim. Dá pra continuar. A cabine. Não tem cabine, né? A Bachata não tem cabine, não tem quase nada. Era só aqui mesmo. E os carrinhos. Vamos colocar os carrinhos só pra. Só pra dizer que tem carrinho. Aqui o carrinho. Eu não sei quantos carrinhos tem. Então eu vou colocar um aqui, de forma que eles não se batam. Porque senão eles vão começar a andar pra cá e pra lá. Do nada. Pronto. Só esses aqui está ótimo. A gente precisa acionar os trilhos. Na Vuranga eu acionei com a alavanca. Porque se eu coisasse. Coisasse. Tá certinho.
Se eu acionasse com a tocha, ia iluminar dentro da Vuranga e eu não queria que iluminasse, né? Tinha que ficar escura, pelo amor de Deus. Tá que ela não é mais escura, mas a nossa é escura. Ó, acionou. Aí tem que vir aqui também. Aí colocam aqui. Acionou. Aqui também eu vou colocar um embaixo. Que aí talvez pegue para todos os lados. É exatamente. Aqui. Um aqui. Já tá tudo acionado. Vamos ver aqui onde. Ali embaixo. Eu acho que esse daqui. Não, precisa acionar sim. Precisa. Deixa eu acionar aqui. Pronto. Ou não acionou porque. Ah, porque eu coloquei errado, né? O Anta Alpina. Deixa eu ver aqui. Pronto. Acionou tudo aqui. Agora aqui. Acionou também. Agora aqui. Tá vendo? Ele só aciona, acho que, se eu não me engano, 9 trilhos. Então, alguns fica sem acionar e tem que colocar outra alavanca. Mas tudo bem, tudo bem. Até agora tá tudo bem. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quanto tempo já tem. Tem 11 minutos. Eu vou deixar ficar um pouquinho mais longo porque teve dia que eu não postei. Então, é isso aí. Vamos deixar esse vídeo um pouquinho mais longo porque. Porque sim. E aqui eu fiz errado. Vocês estão vendo, né? Por aqui. Pronto. Deixa eu ver. Pronto. Acionou todos. Vamos colocar um barra. Nossa, barra. Isso tá. O ESC é a barra agora. Mentira. Barra time 70 aqui. Porque, pelo amor de Deus, né? Precisamos enxergar. E vamos com. Meu Deus, eu tô bugada. Vamos começar a colocar. Um suportes aqui, né? Deixa eu ver como. Eu acho que pode ser cerca de pedregulho, viu? Será? Vamos testar isso. E eu vou pegar a laje de pedra também. Vamos testar um negócio aqui que eu acabei de inventar. É isso aí. A gente põe aqui. Ele não vai ficar em cima. Não, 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 não. Põe esse primeiro e esse embaixo. Isso, exato. É isso aí, ó, exatamente. É que ali tá emendando com a parede, mas enfim, vamos colocar aqui assim também. Esses blocos aqui era para eu ter tirado. Vou colocar aqui, aqui e aqui. Aí esse cascalho a gente tira e coloca uma laje. Exatamente, aí para parecer que ela não está flutuando, né? Por favor, que montanha-russa é essa que flutua? E a catapu que eu fiz também está flutuando lá. Eu nem mexi na catapu, gente, me desculpem. Eu tenho que mexer na catapu para postar a parte 3 dela. Eu acho que é 3, não sei, estou perdida no momento. Vamos ver onde mais coloca aqui. Nessa bagaceira. Vou colocar lá do outro lado. Vou colocar um bem aqui. Tirar esse bloco. Colocar aqui. Tira o cascalho e coloca. Isso aí. Coloca a laje aí. Não! De novo não! Meu Deus! Tá chovendo muito aqui. Se tivesse um comando pra. Eita, eu escrevi alguma coisa errada. Ter clear. Se tivesse o comando para nunca mais chover, sério, usaria. Eu usaria. Saiu, coisa. Por aqui. Isso. Vamos dar uma olhadinha aqui de longe para ver como é que tá ficando. Ó, tá ficando legal até, cara. Não tá feio, não. Eu acho que agora tá com mais cara de montanha-russa. Só não sei se tá com cara de Bat-Hatari. Né? Porque, né? Minecraft é Minecraft, gente. É quadrado. Ava! Sério mesmo? Vamos colocar mais um aqui. Exatamente aqui. Aqui e aqui. Bum! Pronto. Um suportinho aí. Ó só, tá ficando legalzinho, hein? Vai falar, vai. Meu Deus, eu tô muito bugada. Melhor eu parar de falar.
Tô muito bugada, tô confundindo todas as palavras possíveis. Todas as palavras do alfabeto. Olha isso, o que que eu tô falando? Eu tô muito, sei lá o que hoje, meu Deus do céu. Me perdoem por essas falas ridículas. Tá ficando legalzinho, cara. Eu tô gostando, né? Mas eu não sei, só não sei vocês. Gustavo, desculpa aí se eu estraguei a Batatari Bonito. Porque, pelo amor, né? Tá horrível. Sério, não tá nem um pouco parecida com a Batatari porque ela anda em círculos e aqui tem que andar em quadrado porque. Oxe, por que eu coloquei um trilho, mano? Qual foi? Aqui tem que ser quadrado, porque, né? Senão ela não vai funcionar. Que mais eu vou fazer aqui, ó? Onde mais poderia ter mais um desse suporte? Aqui não pode, porque o trilho tá ali embaixo. Mas pode ter um aqui, ó. Vamos tirar esses blocos, que já era pra eu ter tirado, não sei por que que eu não tirei. Vou colocar aqui, ó. Ai, eu tô voando. Para de voar. Aqui e aqui e bum. Pronto. Agora sim, ela não está mais flutuando. Posso até colocar mais um aqui, ó. Por favor. Quanto menos ela flutuar, mais parecida ela vai ficar com uma montanha-russa, né? E montanha-russa que eu saiba não voa. Coloquei certo? Coloquei certo. Deixa eu tirar só esse cascalho e colocar essa laje. Pronto. Olha aí. Aí. É, tá bem melhor, cara. Tá bem melhor mesmo. Esse trilho vermelho não tá muito, né? Não tá muito legal, mas é o que tem pra hoje. E pra todos os dias, porque é isso aí. E graças a Deus, Deus criou o mundo. É, vamos descer aqui. E for mais um aqui. Por quê? Eu quero. Ai, ai. Gente, eu tô muito bugada, velho. Minha voz também tá meio bugada. Como sempre, todos os vídeos, minha voz fica bugada. É, gente, eu acho que é isso, viu? Eu acho que isso aqui tá bom pra, por hoje. Na Batatari, ou seja lá o que for isso. Então, gente. A gente vai ficar por aqui. Na nossa linda Batatari, eu tô com a espadinha na mão porque quando eu bato nas coisas. Oxi, tiro o F1. Eu tirei o screenshot sem querer. É. Quando eu tô com isso aqui na mão e bato nas coisas, eu não vou quebrar, né? Vocês viram? Deixa eu tirar aqui rapidão. Oxi, era só um que era pra clicar. Ó. Fico às vezes com a espadinha na mão porque, ó, eu não vou quebrar se eu coisar aqui, entendeu? Não vou quebrar tudo. Porque como tá no criativo, se eu tivesse batendo sem a espadinha, eu ia quebrar tudo. Então, por isso que eu fiquei com a espadinha na mão. Ai, ai. Mas enfim, galera, é isso na nossa Batatari. Por hoje está bom. Ela tá, sei lá o que que isso tá aparecendo. Me digam aí nos comentários o que que eu devo fazer com isso aqui. Se eu devo explodir ela, se eu devo continuar, se tá parecido, se não tá, se tá uma bosta, se tá lixo, se tá isso aí. É isso aí. Eu achei que ficou legal por ser uma montanha-russa, mas não tá parecido com a Batatari, cara, porque ela é redonda e isso aqui não tá convincente, mas tá bom, tá bom. É isso, cara, é isso. Hoje teremos mais um vídeo aí mais tarde, porque é para compensar os dias que eu não postei da semana, ok? Então esse aqui é o primeiro, o segundo eu não sei do que vai ser porque eu ainda não gravei. Olha que legal, coisa maravilhosa, né? Então é isso, gente. Um beijo pra quem assistiu, muito obrigado por quem assistiu. Se você gostou, já sabe o que você tem que fazer, só bate no joinha. E se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, porque eu não vou parar de fazer vídeo, porque é muito legal fazer vídeo pra vocês, meus maravilhosos, meus amores lindos, maravilhosos. E é isso aí, cara, é isso aí, é isso aí. Tô muito feliz com vocês aí, beleza? Que fique bem claro isso, ok? Agora eu vou de verdade, gente. Falou, fui. Até o próximo vídeo que é hoje, mais tarde. Tchau!